Salve, Digão! Salve, bom dia, senhor Matheus. Como é que o senhor está? Bom dia, senhor professor Digão. Tô Bom ótimo, dia, professor. E amigo. tu? Eu tô bem, tio. Com fome, mas eu tô bem. Com fome, mas. Bom dia, Digão. Professor. Bom dia, Lucas. Tio, eu tô. Misericórdia! Ó, para não perder Digão, o porque juízo toda vez que eu agora. te cumprimento, você me fala misericórdia, hein? Pode saber? Não, tio, porque quando você fala bom dia, Digão, eu lembro de funk. E eu não escuto funk, eu só escuto louvor aqui no bairro Interlagos. Glória a Cuidado para não Deus. perder o juízo hoje. Calma Misericórdia. O que aí, é isso, Diga. Calma Lucas? aí. Vou colocar uma música aqui bem Não tem. agora. Digão, Ah. não tem aqueles negócios. Não tem a parte da sombrinha assim? É isso aqui. Ah, tá. É um cabo de sombrinha. Você Sim, quebrou aquela soltou. sombrinha? Não, só soltou. Você tá com a sombrinha aleijada, É. problemática. A sorte é que eu não tive que usar ela ainda. Bem, né, tio? Ainda bem mesmo. Agora eu tô zoando, tô com esse troço aqui. Bom dia, Também, Sérgio. eu vou colocar aqui numa música bem legal, Digão. Tio, eu vou Não. mutar o senhor. Bom dia. Pronto, resolvido. Não pode. Tio, eu vou ter que tirar da sala. Eu vou tirar da sala. Não Gente. pode. Já Tá louco? parei, Essa Digão. aula é filmada, seu louco. Pode não. Quando o Não poder pode sobe a fazer isso. cabeça do homem, é isso que acontece. Depois. Oh? Oh, meu Deus. Digão aí, foi que vai tirar os outros, professor. Fazer o quê, tio? Tirar, pô. Ah, Digão. Ah, tio, Você não me tá encoraja, não. acompanhando a aula, Digão? Você tá acompanhando? Eu tô. Digão, sabe o que eu percebi agora? Só que parece Ah. aquele. Tipo, não tem aqueles, né? Parece um cajado de pastor isso daqui. Tem um doce que tem esse formato, velho. Na hora que você mostrou, parece é um doce que tem esse formato. Muito bom, por Eu vou sinal. usar isso aqui para bater no mar e abrir o mar todo para sair andando pelo mar. É, tipo, mas é bem difícil, hein? Tenso. É, Esther, bom dia. Bom dia. Bom dia. Eduardo, bom dia, Eduardo. Tem um tempão que não ouço a voz do senhor, seu Eduardo? Bom dia, Digão. Bom dia. Bom dia, tio. Como é que você tá? Bem, graças a Deus. Que bom, tio. Graças a Deus. Bom dia, senhorita Lívia. Pode falar, Lívia. Lívia? Não, não tenho diabetes. Se eu tivesse, estava lascado. Eu como muito doce. Eu como de tudo. Sabe o que eu tenho, Lívia? Verme. Muita. Muita verme. Bastante. Por que a pergunta? Ai, que nojo. Não dou conta, Lívia. Não dou conta. Não dou conta. Pessoal, Vitor, bom dia. Gustavo, bom dia. Cadê o Vitor? Bom dia, Vitor. Bom dia, tio. Bom dia. Bom dia, Bom Digão. dia, Gustavo. Bom dia. Bom dia. Sara, bom dia. Sara, bom dia, Bom bom dia. dia, bom dia. Bom dia. Júlia, bom dia, Júlia. Penela e Júlia Piana, bom dia, meninas. Bom dia, Digão. Bom dia. E a Penela? Cadê a Júlia? É Penela? Penela, não sei, Penela. Bom dia, Digão. Bom dia. Ana, como é que você tá, Ana Gabriela? Bom dia. Sara de Andrade, bom dia também. Bom dia, Digão. Bom dia, amigo. Bom dia. Bom dia, Arthur. O seu áudio não saiu, não. Só acendeu a telinha, mas nossa, ainda não te escutei, não. Opa, tá escutando? Agora sim, tio. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Duda, Isadora, bom dia. Os Arthurs, bom dia. Cassiana, Bianca, bom dia. Aline também, bom dia. Deixa eu ver. Diego, Arthur, Isadora, bom dia, Murilo. Bom dia, Laila. Antônio, bom dia. Bom dia, Bom dia. povo, nessa manhã maravilhosa, muito, muito legal. Quinta-feira, falar de osso. Digão, eu comentei na sua foto, eu quero meu ponto, tá? E
Eu vou olhar de novo o comentário para ver se ele me tocou na sinceridade aquele comentário. Tem que olhar e falar assim, nossa, comentário sincero, gente. Eu tenho que sentir a verdade no olhar do comentário. No extrato, na síntese dele. Eita, que pai. Ei! Calma. Pessoal, olha só. Vou falar um pouquinho hoje de osso ainda, tá? Eu vou fazer um desenho de uma parte do tecido ósseo. Eu peço que vocês desenhem também no livro de vocês. De qualidade também. Hã? De qualidade também. Como assim, tio? Ele tá falando de você não fazer um desenho feio igual ao outro. Tem que ser de qualidade. Não. Você não interpretou corretamente o meu comentário. Ah, como assim, tio? Uhum. Não, meu desenho é perfeito. Eu sei que, assim, na verdade, aqui na sala, vocês estavam zoando. Porque o desenho ficou realmente muito bom, né? Eu sou a pessoa que desenha. A gente já tinha feito artes negociadas. Porque eu desenho muito bem. Plásticas. Plásticas, desenhísticas, coisadas, né? Eu sou das artes, pessoal. Não tem jeito. Olha só. Alguém comentou comigo na semana, na última aula, sobre ossos de vidro, não foi? Ou não foi? Não lembro, sim. Gente. Sim, porra, falou. Que eu havia comentado que é deficiência de quê mesmo? Alguém se lembra? O negócio... Isso, acho que de colágeno. Colágeno. Pessoal, nesses ossos de vidro, né, que é uma deficiência com respeito ao colágeno, é uma deficiência que é genética. Ela está associada à falta do colágeno nos ossos ou... Então fica muito sem... Fica muito pouco resistente a qualquer coisa. Eu vou até passar para vocês hoje uma reportagenzinha bem rapidinha sobre algumas pessoas que têm ossos de vidro, né? Essa osteogênese incompleta, essa osteogênese defeituosa. Que é uma característica genética. Então, acontece porque houve uma mutação no gene associada à produção de colágeno tipo 1 ou... algo associado ao processamento do colágeno. Então, a pessoa, ou ela não tem o colágeno associado ao tecido ósseo, ele fica realmente quebradiço, ou ela tem, mas é pouco colágeno, então ele ainda fica meio quebradiço, ou ela tem, mas é um colágeno de má qualidade, então essas questões atrapalham na resistência óssea. Ou ela não tem o colágeno, ou ela tem, mas é pouco demais, ou ela tem um colágeno que é defeituoso, que é anômalo em relação ao colágeno convencional, tá? Existem, pessoal, 4 estágios para essa osteogênese com problemas, né? Essa formação de tecido ósseo. Nós vamos ver hoje. O nosso foco vai ser falar sobre a questão da remodelação, da ossificação. Na ossificação, pessoal, eu vou ter a formação do tecido ósseo ou... a remodelação. Digamos, o que é remodelação? Remodelar é quando você quebra o osso e ele, entre aspas, cola, né? Ele remodela, ele regenera aquela área que foi fraturada. Lembrando que se você fratura um osso, o osso ele pode ser remodelado, você volta a ter, né, o tecido ósseo bonitinho, mas a marca do quebrado, a marca da remodelação, ela fica, tá? Eu quebrei o pé em 2015, fiquei com gesso 4 meses. Então, assim, hoje meu pé é normal, mas se eu tirar uma radiografia, a marca de onde foi quebrado, eu carrego. Eu vou carregar até o resto da vida, tá? Até o final da vida. Por quê? A remodelação acontece, mas as marcas, né, no esqueleto ficam. Então, eu trinquei o braço já, né? Trinquei o punho também. Pessoal, trincou, remodelou? Remodelou, acertou o osso. Mas as minhas marcas, elas me acompanham até o final da vida. Tá? Então, se você lesou o tecido ósseo em algum momento, ele remodela, beleza, volta ao normal, mas as marcas ficam, tá? Não tem jeito. Não tem para onde correr, não. Nós falamos, pessoal, na última aula sobre a questão do tecido ósseo. Eu vou fazer só uma complementação desse tecido ósseo. Eu peço que vocês desenhem no cantinho do caderno de vocês essa questão do tecido ósseo, tá? Gente, alguém mandou mensagem. Deixa eu só desligar aqui, pessoal, porque senão vai ficar apitando. Rapidinho aqui, porque senão fica fazendo barulho. As pessoas esquecem que eu estou em sala de aula e me mandam um recado.
Só um instantinho. Pessoal, tá no quadro aí tecido ósseo? Vê se é isso mesmo que tá no quadro para vocês. Sim. É, pessoal, tecido ósseo. Então, vamos lá. É, eu vou desenhar, pessoal, um pedaço do osso. Então, vamos pensar que eu tinha aqui aquele osso maravilhoso, Anderson, que eu desenhei na última aula, ó. Aquele osso coisado, né? Babadeiro. Eu vou tirar, pessoal, um pedacinho do osso. Então, eu vou tirar aqui, ó, um pedaço dessa parede do osso. Deixa eu apagar que esse trem ficou feio demais. Não é o osso, não. Tá aí a seta. Então, não vou animando. Não. Tio, esse osso tá mais bonito que o outro. Todo desenho que eu faço é maravilhoso. Para de invejinha. Eu sei que... Eu vou desenhar você uma hora, Lara. Lara, ó. Laila, vou desenhar você uma hora. Vai ser um desenho maravilhoso. Vai ficar mais bonito do que o original. Pessoal, vou desenhar aqui uma parede do tecido ósseo, ó, um pedacinho do osso, em 3D. Nossa, em 3D, digamos. Pessoal, em 3D. Em 3D. Então, ó, pessoal, isso aqui é o osso. Ai, meu Deus do céu, deixa eu apagar aqui de novo. Gente, no papel fica tão bonitinho esse osso. Aqui não fica o que eu queria. Mas vai dar certo. Vai ter que dar. Então, vamos lá. De novo. Só mais ou menos assim, tá? Olha só, isso aqui representa, pessoal, uma parede de osso. Essa partezinha de fora aqui é o chamado pericôndrio. Pessoal, peri significa em volta, né? Do lado de fora. Então, o pericôndrio é essa parte externa do osso. Essa parte que eu estou pintando aqui, ela representa o pericôndrio. Miguel, então o pericôndrio é a capa conjuntiva que recobre o osso? É a capa conjuntiva que cobre o osso. Então, essa capa conjuntiva que cobre o osso é o chamado pericôndrio. Vou colocar aqui, ó. Pericôndrio. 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 Pessoal, peri significa em volta. Ou melhor, periósteo. Pericôndrio é... Periósteo. É periósteo. Pericôndrio é um negócio que tinha na orelha, nas cartilagens. Na orelha, cartilagem, periósteo, perdão. Pessoal, periósteo, tá? Peri é em volta, perdão, tá? Côndrio é cartilagem. Então, eu vou ter aqui o periósteo. E a parte interna, pessoal, a parte endósteo. Interna é endósteo. Lembra que endo é para dentro, peri é para fora. Então, o endósteo é essa parte interna aqui. Eu vou pintar até com uma corzinha mais clarinha, só para poder diferenciar, pessoal, pericôndrio de periósteo. Então, essa áreazinha aqui, ó, interna, essa cobertura interna, essa região interna aqui, é o chamado periósteo. Ou endósteo, peri lá de fora. Endósteo. Endósteo. Então, lembra que periósteo é a parte externa ao osso, é uma capa conjuntiva que está do lado de fora do osso, e endósteo é a parte mais interna do osso, né? Essa capa conjuntiva da parte interna, que está em contato, pessoal, com o canal medular, tá? Então, o endósteo está em contato com o canal medular. Está em contato com a medula vermelha e com a medula amarela. É, lembrando que a medula amarela, nós temos, tá? A sua quantidade aumenta a qualidade. É, diga, a medula vermelha está associada a quê? A medula óssea vermelha está associada à produção de células. Hemácias. Tipo hemácias. E endócio, é, perdão, a medula óssea amarela está associada, pessoal, ao acúmulo de gordura aí dentro, o que leva a uma redução da densidade óssea. Então, o osso não fica muito pesadão, muito denso. Outra coisa importante... Essa medula óssea amarela ajuda a controlar a temperatura no interior do osso, né? Porque gordura isolante térmica, aquela questão toda, né? Então, ela está associada à densidade óssea, que é uma redução, e ao controle térmico também. Nós vamos encontrar, pessoal, junto à parte compacta do osso, né? A parte que não é porosa,
canais por onde passam vasos sanguíneos e inervações também. Então, eu vou encontrar aqui, ó, canais por onde passam vasos sanguíneos. Né, os chamados e nervos. Isso, vou passar os nervos, o sistema haveriano. Então, esses canais aqui, pessoal, é uma rede de canais por onde passam os nervos. Lembra que o osso é, sim, inervado. E por onde passam os vasos sanguíneos. Então, o osso também vai ser vascularizado. Então, essa zona aqui, ó, é a zona que é inervada e vascularizada. Tá? Os canais, eles passam pelo osso. Então, você encontra canais aqui, ó. É um outro canal, é um outro canal. Aqui é um outro canal e assim por diante. O nosso osso, ele tá cheio de canais internos. Ué, Digão, para que os canais? Pessoal, para passar vasos sanguíneos e nutrir o tecido ósseo. Então, a nutrição do tecido ósseo acontece por esses canais, né? Por essa vascularização. Uma outra coisa importante, circundando os canais, eu vou encontrar, pessoal, células, que são os osteócitos, que estão aqui, ó, nesse entorno dos canais. Tá? A gente aperta esse botãozinho aqui, não era para apertar, perdão. Então, ó, aqui, ó. Mas, Gigão, isso é o quê, pessoal? Isso aqui, ó, é deposição de mineral. A parte mineral do osso, ela fica depositada nessas partezinhas aqui, ó. E onde é que eu encontro nessa deposição óssea as células do tecido ósseo propriamente dito? Pessoal, eu vou encontrar as células do tecido ósseo aqui, ó. Então, aqui você encontra uma célula, perdão, outra célula e outra célula. Então, essa parte mais escurinha que eu estou aqui ó, pintando, representam os osteócitos, que estão presos na matriz óssea mineralizada. Presos por quê? Porque eles não têm mobilidade, estão fixos naquela região ali dentro, tá? Não saem do lugar. E eles fazem a manutenção dessa matriz óssea. Lembra, pessoal? Os osteoblastos do osso, você encontra os chamados os osteócitos, tá? Então, travou. Voltou. Pessoal, então, os osteócitos estão na parte mais interna da matriz óssea, né? Do osso compacto. E na parte mais periférica, perto do periósteo, você encontra os osteoblastos, tá? Então, vamos colocar aqui, ó. Essa célulazinha aqui, ó, perdida aqui no meio, representa os osteócitos. Os osteócitos, tá? Então, essa parte vermelhinha que você pintou aí, esse sistema vascular inervado, representa o nosso sistema haveriano. O que é sistema haveriano? São os dutos por onde passam toda a parte de sangue, de nervo. Então, esses canais internos representam o chamado sistema haveriano. Sistema haveriano. Pessoal, na biologia, muita coisa vai levar nome de gente, né? Haveriano vem de Harvey. Há uma tendência atual de não se dar nomes de pessoas a esses sistemas. Então, você pode encontrar no lugar de sistema haveriano, sistema ósseo. Então, você pode encontrar, sim, esses nomes, né? Sistema haveriano, essa rede de canais internas na parte compacta do osso. Ah, não, Digão, encontrei sistema ósseo, é a mesma coisa? É a mesma coisa, tá? É porque alguns autores atuais, eles não usam, não gostam de usar nome de gente para esses sistemas. Agora, os mais antigos usam. Eu acho que o livro de vocês ainda usa a palavrinha haveriano. Mas sim, tá aqui, sistema haveriano. Haveriano. Então, se você encontrar em algumas questões de vestibular, o Enem, algum concurso, sistema ósseo, é a mesma coisa, tá? É porque tem... Também está falando de ósteons aqui. Ósteons, sim. Então, você pode encontrar os dois nomes, né? Ou um ou outro. Depende do autor que vai estar apresentando essa parte para vocês, tá? Pessoal, então, vamos lembrar, ó. Periósteo, a parte externa do osso. Endósteo, a camada interna, o osso em contato com o canal medular. Digão, o que eu vou encontrar no canal medular? Medulóssea vermelha e amarela. Claro que com a idade, pessoal, medulóssea amarela aumenta a quantidade, bastante. Para que é essa medulóssea vermelha?
Produção de células sanguíneas. Isso. E medula óssea amarela? Reduz o que no osso? É, densidade óssea. E acumula gordura. Exato. Que atua como isolante térmico ali. Também. Porque, pessoal, se o osso ele fosse todo compacto, lascou. Ia ficar muito pesado o esqueleto. Não ia ter mobilidade. Não, ia dificultar. Então, para tornar o esqueleto assim, menos denso, eu vou ter esse acúmulo de gordura também na parte interna do osso, tá? Lembrando que osso, ele representa aí dentro, o osso ele representa um órgão. Então, cada osso do corpo é um órgão diferente. O conjunto forma um sistema esquelético. Então, digamos, por que sistema? Porque é um conjunto de órgãos, né? Cada osso é um órgão. Estranho, mas é verdade, tá? Lembra que tecido ósseo é o principal componente do osso, mas não é o único. Você encontra periósteo, que não é tecido ósseo, endósteo, que não é tecido ósseo, tá? Associado também a outros tecidos. Então, vamos lembrar que osso é órgão, formado por um conjunto de tecidos. Dentre eles, o principal é o tecido ósseo, o mais coisado aqui dentro. Eu vou precisar passar o meu desenho, pessoal. Posso passar? Posso deixar? Como é que é? E aí, pessoas começam a falar assim. Pode passar. Pode passar. Pessoal, vou fazer o seguinte. Eu vou fazer um esqueminha aqui. Deixa eu fazer o esqueminha primeiro, depois eu explico. Pode ser? Deixa eu só pegar aqui, ó. O nosso foco também hoje é para falar, pessoal, da ossificação. Ela pode ser endocondral ou ela pode ser intramembranosa. Ossificação. Pessoal, manda um vizinho que é de lei colocar, né? Porque se eu não colocar, não sou eu fazendo o esqueminha. Ó, uma ossificação, pessoal, ela pode ser endocondral ou intramembranosa. Deixa eu colocar primeiro aqui, ó. Intramembranosa. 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 Crescimento de osso. Crescimento de ossos longos. Ossos longos em espessura. Pessoal, essa espessura me ficou estranha. Peraí. E, pessoal, e é uma palavra só, tá? Espessura. Formação de ossos chatos. Crânio. Escápula. Pessoal, alguém vai falar assim, Digão, externo é com X. Pessoal, externo de exterior é com X. Externo, isso é externo osso. Osso. É o do coração, é que fica perto do coração, né? Esse aí. Isso, esse aqui no meio do peito. Então, externo com S é osso, tá? Amor de Deus. Eu sei porque eu fui colocar, diga, é com X. Não, tá? Amor de Deus. Processo. Você vai mandar isso aí pra gente? Tio, eu posso tentar mandar, é porque eu nunca tentei, não. Ossificação. Entre membranas conjuntivas de revestimento.
passar para de cá, pessoal, rapidinho, minha telinha. Nossa, mas eu fiz um negócio aqui. Vai ter que caber. Vai ter que caber. Quero nem saber. Endocondral. Endocondral. Forma cartilagem vascular. Gente, é muito estranho escrever esse negócio. Vascularizar. São. Vascularização. Osteoblasto. Perdão, pessoal. Oh, meu Deus do céu. Peraí. Rapaz. Hoje não é seu dia, hein, Digo? É, pronto. Olha que quadro lindo. Maravilhoso, wonderful, coisado. Pessoal, ossificação é formação de osso. Então, você fala assim, ah, houve ossificação. Houve formação de osso. Tá? Ela vai poder ser intramembranosa ou endocondral. Pessoal, intra é dentro. Entre. Né? Dentro de membranas. Então, uma ossificação intramembranosa é quando você tem a formação de uma membrana em cima, uma membrana embaixo, e o osso é formado no meio de duas membranas, tá? Então, na ossificação intramembranosa, vai formar primeiro uma membrana, depois outra, e no meio dela forma o osso, forma o tecido ósseo. Por isso está associada à formação de ossos chatos do crânio. Pessoal, escápula, esse osso aqui das costas aqui, ó. Esse osso aqui se chama escápula, tá? Então, para formar a escápula, para formar os ossos do crânio, para formar o externo, que é um osso chato. Então, são ossos formados por ossificação intramembranosa. Lembra, forma uma membrana, tem uma outra membranazinha embaixo, e no meio delas é que forma o osso, tá? Então, essa ossificação intramembranosa está associada ao osso que é chato, lá no crânio, na escápula ou no externo. Para poder, pessoal, crescer os ossos longos em espessura, eu vou ter também uma ossificação intramembranosa, tá? Lembra que ela acontece entre duas membranas conjuntivas de revestimento. Formou a primeira membrana, formou a segunda, no meio vem formando lá o ossinho chato. Ou faz o osso crescer em espessura, ok? Uma ossificação endocondral, ela acontece como? Eu vou ter um molde de cartilagem e, posteriormente, esse molde é substituído por osso mineralizado mesmo. Então, na formação de tecido ósseo nos fetos, bebês, o bebê ele vai ter primeiro um esqueleto cartilaginoso. E, com o tempo, esse esqueleto ele vai sendo mineralizado. Então, passa a ter uma rigidez maior, tá? Pessoal, na endocondral, eu vou ter sempre primeiro um molde de cartilagem, né? Literalmente um molde. Esse molde vai ganhar vascularização, inervação, osteoblastos, depois começa a ser mineralizado para formar o osso como um todo, tá? Só lembrando a vocês que, deixa eu só ressaltar que pessoas em crescimento, né, que é o caso de vocês, por exemplo, ainda sofrem ossificação endocondral, porque vocês estão crescendo. Não é que eu não sofra, não, pessoal. Eu também estou crescendo, estou em processo de crescimento, porque eu estou na adolescência toda. Né? Uhum. Ai, gente, é o pessoal que vai achar que não é verdade.
Sim, informar, gente. Eu sou novinho. Aceito. Tá morto. Novo. Nem sua referência. Ai, gente, a pessoa é difícil aceitar a verdade, mas tudo bem. É, vocês têm, pessoal, e eu quero pensar que eu também tenho, ó, na epífise do osso, eu vou encontrar, pessoal, na epífise superior e na epífise inferior do osso, eu vou encontrar um disco aqui embaixo, ó. Tá vendo que eu tô colocando de vermelhinho aqui embaixo, mais grossinho? Esse disco epifisário é o que faz com que o osso se alongue, tá? Essa cartilagem, pessoal, é uma cartilagem alina. E ela está associada ao alongamento do osso. Pessoas em fase de crescimento têm esse disco epifisário. Quando você para de crescer, já não tem mais. Então, esse disquinho aqui, ó, o chamado disco epifisário, zário, ele está presente em pessoas que estão com alongamento ósseo. Então, enquanto você cresce, né, que o osso ele vai se alongando, é porque você tem esse molde de cartilagem na epífise do osso, tá? Dos ossos longos, principalmente. Então, isso faz você se alongar, você crescer. Mas, Gigão, é até quando? Enquanto você cresce, tá? Lá por volta de 18, 20, para de crescer por completo e você acaba não tendo mais essa cartilagem. Então, se você quiser saber se você está crescendo ou não ainda, ou quanto você vai crescer, mais ou menos, até que extensão, você tira uma radiografia de ossos do pulso ou de um osso qualquer, para ver se você ainda tem essa cartilagem epifisária, esse disco epifisário. Se você tiver, você está crescendo. Se você não tem mais, você não cresce mais. Parou, acabou, já era, tá? Não tem mais alongamento ósseo. Então, eu não vou nem fazer porque eu sei que eu tenho cartilagem alina no disco epifisário, porque eu sou desses, tá? Estou crescendo, vou crescer até 1,90 m. Por isso eu sou pequeno ainda, mas é uma questão, assim, temporária. E eu tenho disco epifisário, né? Aceitem. Ô, tio, você acredita que Laila tá maior do que eu? Laila? Eu cresci! Uhum. Vocês ficavam me chamando de pequenininha, hoje eu tô maior que Marina. Laila, você não tem disco epifisário. Não tem. Você já é uma pessoa, você já não tem, o seu disco já morreu, o seu disco não tem mais, calcificou. Como você está crescendo? Como não sei, tio, estou crescendo ainda. Sabe o que eu fico pensando? Quando eu vou encontrar vocês após a quarentena, agora falando sério, né? Eu não cresço mais porque eu não tenho mais esse disco epifisário. Mas vocês ainda têm. Então eu fico pensando, acho que era Vitor, que é maior aqui. Todo mundo é maior aqui nessa sala, na verdade, né? Eu sou um pequititinho. Então, ô, tio, acho que eu não sou maior que você, não. Fala a verdade logo. Então, Marina, mas eu acho que de repente você cresceu e eu não. Eu acho que eu não. Digão, quando vai ficando velho, diminui, né? Depende. Eu vou ter um encurtamento ósseo, por quê? Porque os ossos ficam mais próximos. Nós temos uma redução de cartilagem entre alguns ossos. Isso causa um encurtamento, sim. Aí, tio, então tá explicado seu tamanho. E senti uma invejinha do meu tamanho. Era cabelo, né? A inveja. Oi, tio. Oi. Pode falar. Oi. Ficou mudo. Pessoal, então olha só. Voltando aqui. Então, peraí. Oi, pode falar. A minha prima, ela sentia muita dor nas pernas quando ela estava em fase de crescimento. Aí ela foi ao médico. Oi? E era justamente por conta disso. Quem estava sentindo muita dor? A minha prima. Quando ela estava em fase de crescimento, ela sentia dor nas pernas. Aí ela foi em vários médicos e o médico descobriu que era porque ela estava, né, crescendo. Às vezes acontece o que, Marina? Há pessoas que tem um alongamento ósseo muito rápido, muito intenso. Você vê que tem meninos e meninas também, que às vezes eles crescem tanto que criam-se estrias na pele. O Adigão criou estria por quê? Porque às vezes o osso cresceu tanto, mas o tecido epitelial periférico não acompanhou esse crescimento ósseo. Então acaba tendo essas rupturas nesse tecido, né? Formando algumas estrias. Então você tem sim pessoas que vão ter, que sofrem um pouquinho ao crescer às vezes, tá? Porque se alongam muito mais rápido em relação a outras partes, a outros tecidos. Isso causa um certo desconforto, às vezes. Realmente, é verdade. Pessoal, então lembre que a ossificação, ela vai ser a construção de tecido ósseo. Então, ela vai ser
condral ou intramembranosa. A intramembranosa forma a membrana, outra membrana, e no meio vai ter a ossificação, a mineralização acontecendo. Está associada a osso chato, crânio, externo, escápula, ou está associada a aumento de espessura dos ossos, engrossamento do tecido dos ossos. Na endocondral, eu vou ter o quê? Eu vou ter um molde de cartilagem e ele vai sendo mineralizado, mas não direto. Então, o molde é formado lá no feto, por exemplo, e ele vai ser primeiro vascularizado, depois ele vai ser inervado, depois aparecem osteoblastos e começa a mineralizar a região. Aí vai formar o osso mineralizado, tá? Lembra que na endocondral eu vou ter primeiro, pessoal, sempre um molde de cartilagem. E na intramembranosa, não. Vou ter lá as membranas e no meio das membranas forma o tecido ósseo propriamente dito, tá? Observe, por favor, na questão do disco epifisário, que aparece onde? Em pessoas em fase de crescimento, porque o osso ele vai se alongando a partir dos discos epifisários, tá? Aí alonga, a pessoa cresce. Não é indefinido, você para de crescer num dado momento. Dúvida sobre se você cresce ou não, vai num ortopedista e vê uma radiografia sua, de uma área do corpo, do pulso, por exemplo. Ele consegue enxergar essa cartilagem e falar, ó, você está crescendo, você não está, você está parando de crescer. Então, ele vai conseguir te orientar com respeito a isso, tá? Uma radiografia mostra com clareza esse disco epifisário. Se você tem, você cresce. Se não, né? Pessoal, no caso da osteoporose, que eu comentei com vocês no começo das aulas, lembre que na osteoporose eu vou ter uma deposição irregular de cálcio no tecido ósseo. Isso causa uma fragilidade óssea. Mulheres na menopausa estão mais suscetíveis à osteoporose por questões hormonais, tá? Por quê? Quem controla a deposição de cálcio ou a retirada dele do tecido ósseo são hormônios. Pessoal, a nossa tireoide, ela vai controlar os níveis de cálcio no sangue. Então, por exemplo, diga eu estou com a dieta pobre em cálcio. O que o corpo ele faz? Ele vai tirar cálcio do seu tecido ósseo e jogar no sangue. Porque eu vou usar o cálcio para contração muscular, eu vou usar o cálcio para poder fazer um complexo Golgiense funcionar. Eu preciso do cálcio no sangue. Eu preciso. Então, se você não come algo, se você não tem uma dieta ideal com cálcio, ele vai sair do seu osso e vai para o sangue. Ah, não, digão, tem muito cálcio no sangue. Eu tiro do sangue e coloco no osso, tá? Então, a tireoide e a paratireoide, ou as paratireoides, elas controlam o nível de cálcio no sangue, tá? Então, por exemplo, tá precisando, pessoal, colocar cálcio de uma região para outra. Lembra que a captação de cálcio é feita pelo estímulo hormonal. A calcitonina, né, produzida pela tireoide, ela pega cálcio do sangue e joga no osso, porque tem muito cálcio no sangue. Tô com a dieta pobre em cálcio. Lascou. O paratormônio, pessoal, gerado pelas paratireoides, tira do osso e joga no sangue. Tá? Para que isso? Para manter, pessoal, o nível ideal de cálcio no sangue. Eu tenho que ter esse nível ideal. Ok? E eu vou tentar manter, pessoal, claro que pela alimentação também, isso é importante. Ressaltando que mulheres grávidas têm que ter uma ingestão boa de cálcio, porque ela vai ter que fazer o quê? A manutenção do seu tecido ósseo e está ligada à produção do osso de alguém, né? Do feto, do embrião ali dentro. Ah, não, Digão, a mulher está comendo pouco cálcio ou nada de cálcio. O corpo da mulher vai tirar o cálcio do osso dela, vai jogar no sangue. E bateu no sangue, ela compartilha com o embrião. Então, não é porque ela deixou de comer cálcio que ela não vai formar osso no feto, não. O feto vai formar osso, sim. Só que quem perde o osso nesse caso é a mulher, tá? A mulher está enrolada. Então, ela vai ter que manter uma dieta boa de cálcio para manter tudo equilibrado. Porque comendo cálcio ou não, o feto vai formar tecido ósseo, sim. Independente, tá? E lembra que a tireoide e a paratireoide controlam esses níveis. Ou usando a calcitonina, né, que deposita cálcio no osso, ou o paratormônio, que tira cálcio do osso e joga no sangue. Mas ligar um cálcio não é só para o osso, não? Não. Músculo, ó. Mobilidade muscular, contração muscular, depende do cálcio. Precisa do cálcio, tá? Complexo Golgiense, secreção, precisa de cálcio para funcionar, senão não funciona.
É importante, pessoal, mulheres em menopausa, igual eu falei para vocês, por questões hormonais, elas tendem a ter muito mais osteoporose em relação aos homens. Homem não, porque homem não passa pela menopausa, mas sim, homem pode ter osteoporose, sim. É mais frequente mulheres, né, com idade avançada, né, quando chega lá na menopausa. Eu trouxe, pessoal, eu achei um videozinho sobre ossos de vidro para mostrar a vocês. Só que, infelizmente, o médico que vai falar dos ossos de vidro, eu procurei vários vídeos, ele vai cometer um pequeno erro, alguns. Então, assim, nos erros conceituais eu vou acertando para vocês, tá bom? É porque ele vai falando dos ossos de vidro e ele vai se enrolando para explicar um negócio aqui. Tadinho. Mas o que vale é a intenção, né? Deixa eu só ver. Ai, gente, minha internet. Calma aí. Tá um pouco lenta, um pouco devagar. Foi. Eu não sei, pessoal, como é que é para vocês passar um vídeo por aqui, tá? Eu vou acelerar agora um pouquinho. Agora, você já ouviu falar de ossos de vidro ou ossos de cristal? Esses são os nomes dados a uma síndrome. Estúdio. Ele e a repórter Ana Paula Neves foram fazer uma visita a alguém com fraturas, mas esse sofrimento é ossos de cristal. E por causa desse problema genético, a Cacá já teve mais de 300 fraturas, mas esse sofrimento não tirou a alegria da menina que, ao lado da família, tem muito a ensinar, principalmente aos outros 12 mil brasileiros que enfrentam o mesmo desafio. Acompanhe. No Brasil, cerca de 12 mil pessoas têm osteogênese imperfeita. O tratamento e as complicações dessa doença, que também é chamada de ossos de vidro ou ossos de cristal, o nosso médico de família já vai abordar. Antes, eu convido vocês a conhecerem uma história de vida bem emocionante. Essa é a Ana Carolina, ou Cacá, como prefere ser chamada. Uma menina feliz, inteligente, essas coisas. Figura, né? Cacá tem 10 anos e, acredite, está apaixonada. O que você sente quando você chega perto do seu amigo que você gostaria que fosse namorado? Danadinha. Não, eu tô com ponta de mesa, da ponta de arma, um pedaço de espaço. Ah, isso é amor, sabia? Sim, eu sei. A menina é daquelas crianças que dá vontade de apertar, sabe? Todo mundo vem querer me abraçar e fala assim, só cuidado que eu tenho ossos de vidro. E as pessoas entendem. E aí? Ela já se afasta. Cacá tem 2 irmãos mais velhos e uma irmã gêmea, a Vitória. É a única da família com osteogênese imperfeita. Para explicar com propriedade, né, essa síndrome chamada de ossos de vidro ou ossos de cristal, estamos à espera do Dr. Antônio Spreusser, o médico de família mais querido do Brasil. Olá, boa tarde, com licença. Como vai? Muito prazer. Andréia. Andréia, prazer te conhecer, Andréia. Todo meu. Nossa, que família do... Ai, estamos aqui esperando. Eu já sei. Você é a Cacá. Eu acertei? Ela estava com ansiedade para chegar. Cheguei. Eu também estava ansioso para te conhecer, menina. Todo mundo se aproxima. E aí surgem algumas informações sobre como as crianças lidam com as perguntas de amigos e desconhecidos. Meus amigos chamam de doença. Eu falo assim, não é doença. É só um negócio nos ossos. Ela nasceu assim. Que ela é frágil, de quebrar. Que não pode apertar ela muito forte. O que mais? Eu ia falar isso agora. Ah, e pegou seu texto, então. Ô, Cacá, e lá na escola, as pessoas perguntam pra você? E você responde o quê? É que é um tipo de um probleminha nos ossos, pra gente. Que tipo vidro, se não tomar cuidado, quebra. Afinal, doutor, o que é osteogênese imperfeita? É um problema genético hereditário, onde os ossos que vocês estão vendo, ficam muito fragilizados, porque o colágeno, ele não existe, ele falta. Às vezes... Pessoal, não é que falta, não. São 4 níveis de osteogênese imperfeita. Em alguns momentos, em algumas pessoas, falta colágeno realmente no osso. Em outros momentos,
Tem colágeno? Tem, mas em baixa quantidade ou concentração. Em outros momentos, você tem o colágeno sim, mas é de má qualidade. Então, assim, não é que não tem colágeno, depende do nível da osteogênese, tá? Imperfeita. Então, há pessoas que não têm o colágeno realmente, que é uma forma bem grave da doença, há aquelas que têm, mas é muito pouquinho, e aquelas que têm, mas é um colágeno que é defeituoso, que é um colágeno anômalo, que não exerce a mesma função que deveria exercer, tá? Então, ele errou nesse aspecto aí. Essa situação é diagnosticada já na gravidez. A mãe, dentro do fetinho, o nenenzinho dentro do útero, ele já pode ter fraturas espontâneas. E no ultrassom fetal, o médico já pode diagnosticar. A classificação, nós temos até 4 subtipos dessa situação clínica. A vida útil dos portadores de osteogênese vai variar muito em relação à classificação e ao grau do problema. Embora a Cacá e a Vitória sejam irmãs gêmeas, elas cresceram em placentas diferentes quando estavam na barriga da mãe. Esse fato pode explicar o porquê de uma ter a síndrome e a outra não. Foi feita uma pesquisa enorme na literatura sobre esse problema e a gente viu que 40% às vezes tem causa familiar. O pai, um avô, um tio, mas 60% das vezes não tem nenhum elo de ligação entre as pessoas. Hoje, a mãe da Cacá tem todas as informações disponíveis sobre a síndrome. Mas há 10 anos, quando a filha nasceu, até os médicos desconheciam a osteogênese imperfeita. Olha só, uma informaçãozinha, depois eu vou passar o link para vocês. Essa mãe, ela sem querer, ela... Lívia. Ela quebrou o bracinho da filha dela sem querer e as pernas também. O que acontecia? Como ela não sabia quando nasceu que a criança tinha osteogênese imperfeita, ela via o neném chorar muito e ela achava que era por causa de cólica. E a mãe, quando o neném está com cólica, os pais eles movimentam as perninhas. Já viram isso? Os pais mexem nas perninhas, né? Então, assim, nesse momento de mexer nas perninhas, de virar a criança, ela quebrou, ela fraturou o braço da criança, acho que em 2 lugares, e a perna também. Só que ela fraturou e não sabia que estava fraturado. Então, a criança ela ficou com dor durante muitos dias. Ela resolveu levar no hospital e viu que estava tudo fraturado, as pernas e o braço da criança, tá? E, às vezes, a criança ela se fratura sozinha. Ela se mexe no berço, ela quebra um braço, quebra uma perna. Então, existem fraturas que são espontâneas e aquelas que são realmente causadas por um impacto externo. Há pessoas que vão usar cadeirinha de roda e há pessoas que têm osteogênese e andam normal igual a gente. Só que elas têm que ter um certo cuidado porque elas podem quebrar osso. Então, nem todas as pessoas com ossos de vidro são cadeirantes. Algumas são e outras não. Depende do nível pessoal da osteogênese imperfeita. Tá bom? Eu vou deixar numa aula posterior, pessoal, o link para essa aula, esse assunto para vocês, tá? A minha aula já terminou com vocês hoje. Eu peço que vocês só leiam por enquanto o assunto que foi tratado hoje. Dúvida, pessoal, perguntem, questionem, não deixa dúvida para tirar depois, ok? E por enquanto é só. Perguntem, questionem, tirem dúvidas, não esqueçam. Pedro, tá tranquilo, tá, amiguinho? Tá suave. Cadê Pedro? Pedro Nunes. Pedro, já saiu, Pedro? Misericórdia. Enfim. Pessoal, obrigado pela aula de hoje e até a próxima aula. Até. Boa semana para você. Boa semana pra nós. Tchauzinho, amiguinho. Até a próxima semana, até a próxima aula. Falou, tchau, tio. Tchauzinho, Marina. Tchauzinho, Ayla. Juízo. Cadê a Lívia? Lívia. Lívia, sou batata. Fazer o quê? Oi, Digão. Juízo eu tenho de sobra, Digão. Ei, Marina, você quer que eu fale aqui? Quer que eu fale aqui da sala de aula? Falar o quê? Não tem nada pra falar. Olha, você queria estragar um pouco da sua sala? Eu conto, hein, gente? Eu solto, hein? Não, solta o quê? Ai, ai. Lívia! Lívia de Jacupemba! Lívia. Você, Lívia. Você tá na minha lista negra. Oi. Oi, né? Oi, né? Oi. Agora, oi, né? Agora você quer falar comigo. Tá, tá. Doido? Ei, chamando o amiguinho de doido. Ofendendo o amiguinho, ó. Não, você, Lívia. Lívia, onde você mora, tá, Lívia? Cuidado, tá?
Cuidado. Tá me ameaçando, é isso mesmo? Nunca, jamais. É, Marina. É, Marina. Querendo pra, seria a Discord, né? Não dou conta. Pessoal, excelente almoço a todos, que eu tô com fome também, tá? Tchauzinho.